E galera, quando terminar esse vídeo, vocês passem lá no canal do Real Bug, porque ele é meu novo parceiro do canal, novo parceiro do canal. E comentem lá nos comentários, vim pelo Ente Ceará ou pelo Cauã, porque meu nome é Cauã, né? Então falou, pessoal, até o próximo vídeo.